Minha mãe pede meu celular emprestado. Eu com medo de chegar mensagem que não deve. Mais um famoso que caiu nas drogas. Três meses pra dezembro. Olhei a foto dela, me. Quando você descobre um novo recurso de três toques na foto do Instagram. O que Maurício de Souza tá dando pra essas crianças? 8 anos, 16 anos, 22 anos. Minha mãe, quando você terminar o banho a gente vai ter uma conversa, El. Eu não fui o único que viu isso, né? Minha mãe desligou o fogo do arroz, El. Da série Atores que Ninguém Odeia. Você, a sua namorada de TPM, você ousa se opor a mim, mortal? Meu nome é Jean Paulo, não Cirilo, disse Cirilo em uma entrevista com o SBT. Trabalhar para comprar sachê. A Moana colocou uma concha ao invés de uma pedra no monumento dos chefes. Até aí, beleza. Agora imagina o próximo chefe precisando equilibrar a pedra dele em cima da concha. Foi tudo uma grande mentira. Mulheres, aí nos homens são desorganizados, homens. Pessoas normais saindo da piscina, eu saindo. E eu que achei que esse cristal era frango frito. Quando seu amigo começa a jogar um game que você domina, você está aqui há 3 dias, eu há 3 anos. Já peguei minha primeira nota. Se a Apple vendesse canecas. Só os fortes vão lembrar do seu José e do Chico. Assine aqui por gentileza, Mariana Martins, negócio fechado. Você acaba de passar teu coração para o meu nome, KKK Mei, infalível. Garçom, o self-service é gratuito para crianças com menos de 10 anos. Pai, ó, que bom. Meu filho acabou de fazer 9, eu, mas pai eu tenho 11, eu, meu pai. Meu pai, esse cheiro de gasolina me dá uma dor de cabeça. Minha mãe, verdade, odeio esse cheiro. Eu no banco de trás, essa é potente. Só queria dizer que... Pessoas normais lendo, 2 anos meu amor, eu lendo, 2 anos nem ou senhor. Impressão minha ou sol tá massageando o cara. Já tô quase sem pulmão aqui. Porque 60 minutos é 1 hora, 60 centímetros é 1 metro, mas 60 centavos não é 1 real. O pessoal dessa casa são gente fina. Algo de errado não está certo. Sou pago pra pintar e não pra mudar as coisas de lugar. Festa na escola. Ah, diretora, podem vir sem uniforme, alunos. Os humanos entram na justiça para definir quem é quem. Do crente ao ateu, ninguém explica os Simpsons. Uma geração que não vai entender isso jamais, nada de porta-mala, Deus vai na frente comigo, essa eu entendi. Quem é você, terráqueo?
Meu nome é Theo. Nós viemos em... Melhor eu ir tomar meu remédio kkkk. Como é? Como eu chamo? Uma geração marcada por esses joios. Minha mãe, você não pode criar um urubu só, porque torce pro Flamengo. Eu, não liga pra ela, Gabriel Brunos de Arrascaeta. Ah bom. O mundo tá ficando insano, jovem de 15 anos corta o bife do professor para ele não enviar trabalhos de casa. Ano 2090, minha família, hoje o céu ganhou mais um anjo, eu no inferno, onde que o Felipe Neto tá caralho? Criança, quanto é 2 mais 2 vezes 1 milhão vezes infinito vezes 0? Adulto, 0, a criança, impossível.